Falar em programas para a Ângelos TV é sempre uma alegria, um gozo, uma consolação. Mas um programa sobre Nossa Senhora, ou sobre uma época litúrgica, hoje vai ser um bocadinho mais difícil, porque vou falar de mim, da minha vida, da ação de Deus na vida que Ele me deu, falar da minha família, falar da minha vocação, falar do trabalho que faço, e é mais difícil. Até porque pode parecer que estou para aqui a gabar-me e a falar de coisas importantes da minha própria vida, e não é isso. Está a chover, uns pingos de chuva são um símbolo bonito do que é a bênção de Deus sobre nós. E eu sinto isso, que a minha vida tem sido uma vida abençoada por Deus. E assim como a chuva que cai do céu, que está a cair aqui, em Fátima, neste momento, em que está a ser gravado, é um símbolo do que tem sido a minha vida. Uma bênção de Deus contínua, uma ação do seu amor, tudo é graça. Eu gostava de começar lá pela história da Póvoa de Santo Adrião, onde nasci, e pela família que Deus Nosso Senhor me deu. Uma família que eu acho que foi boa e que é boa, que eu amo, mas, por outro lado, uma família que não era cristã, que não vivia a fé, que não. Nunca vi ninguém rezar na minha casa durante muitos anos e cresci nesse ambiente um bocadinho até hostil. A Igreja Matriz da Póvoa, nessa altura, estava praticamente fechada, nem havia missa ao domingo, e foi assim que eu fui crescendo, numa ausência de espiritualidade, de catequese, mas Deus Nosso Senhor me quis neste mundo para alguma coisa. Custa-me contar um pormenor, não, um momento importante, mas acho que devo que vós, mereceis. Na minha casa havia um irmão mais velho, chamado Armindo, e havia a minha irmã, e esse mano, que eu não conheci, morreu pequenito, com 6 anos, com uma meningite. E a minha mãe teve um desgosto enorme. Adoeceu, ficou mal. Contavam-me depois, a avó e as tias, esse estado depressivo, desinteressado, de lágrimas, de choro. E os médicos disseram ao meu pai que a única solução para não ficar viúvo e para aquela senhora recuperar um bocadinho o entusiasmo da sua vida, era vir outro filho. E nasci eu. E a minha santa mãe viveu mais 59 anos. A sensação que eu tenho é que foi um milagre da graça, um milagre de Deus. E que o meu nascimento tenha vindo dar alegria, saúde, paz àquela senhora, ao ponto da minha querida mãe viver até aos 89 anos, mais 59. Uma mulher que estava a desfazer-se com a sua depressão, com a sua uma falta de gosto pela vida. E foi, eu penso que foi Deus que me quis neste mundo para depois me ir buscar e convidar para a missão do Reino na Companhia de Jesus. A minha escola primária foi feita na Póvoa de Santo Adrião, mas há um pequeno aspecto que eu gostava de referir. A professora primária mandou-nos, posso dizer assim,
fixar, decorar umas orações que vinham no final da cartilha de João de Deus. Pai Nosso, Ave Maria, Salve Rainha. E eu decorei aquelas orações e senti tanta alegria e tanto gozo de saber aquilo que em casa nunca tinha ouvido. E eu pergunto-me muitas vezes, porquê? Só graça de Deus, porquê aquelas orações me davam tanta alegria? E depois comecei a repeti-las e a dizê-las sozinho, porque em casa não se podia, não havia. Outra graça enorme de Deus neste tempo da juventude, quase da infância, mas enfim, foi a ida para a Póvoa de Santo Adrião, a minha terra natal, dessa altura Conselho de Loures, hoje de Odivelas, foi a graça de ir para lá uma família viver, uma família cristã, uma família profundamente não só religiosa, mas com uma vida de critérios e evangélicos, e começaram a dar-nos catequese. Meu pai não queria que eu fosse à catequese, proibiu-me de ir. Então eu ia às escondidas, mas ia, quase sempre, à sessão de catequese. Há pouco tempo não morreram os meus dois catequistas da família Borba. E eu recordo as primeiras sessões de catequese como se tivessem sido hoje, e já lá vão mais de 60 anos. E essa catequese foi-me estruturando por dentro a alegria de ser de Jesus, de conhecer Jesus, de me poder preparar para a primeira comunhão, de tudo isto às escondidas do meu pai, porque ele não queria que eu fosse à catequese e que eu fosse à igreja. E isto foi para mim uma graça muito grande, esta família Borba. Os quatro irmãos, dois sobretudo, meus catequistas, meus e dos outros que queriam ir e que podiam ir. E assim começou uma prática cristã. Foi para mim muito bonito a primeira vez que consegui rezar um terço, porque em casa não se rezava. Foi muito bonita a primeira vez que percebi o que é isto de Jesus estar num sacrário e estar lá um bocadinho a conversar com ele. E tudo isto foi um fazer desabrochar na minha vida pagã, cristã, anticlerical, naquela casa, algo de evangélico, de cristão, de oração, de sobrenatural, de vida de graça. E foi Deus a pegar em mim ao colo. Foi aquele nascimento, não digo milagroso, mas foi aquele nascimento e depois esta vida assim que me deu um gozo imenso. Então aqueles primeiros anos foram anos de muita consolação e de muita graça. Quis também a Divina Providência, como uma bênção, como esta chuva que está a cair devagarinho, quis a Divina Providência que o Colégio São João de Brito, no Lumiar, era a instituição mais perto de nossa casa. Era, naquela altura não havia tanto movimento evidente nas estradas, né? E subir a calçada de Carris e chegar às aulas ao colégio. Fiz o primeiro ano do liceu, no Liceu Camões, mas depois mudei para o Colégio São João de Brito. Meus pais mudaram porque acharam que tinham duas razões. Primeiro porque o colégio estava perto e depois porque os padres tinham fama de ensinar bem. Isto é engraçado ouvir meu pai dizer isto. O que lhe importava é que eram meus estudos, não era lá os padres, nem aquilo que fora das aulas se vivia. Nessa altura tínhamos missa diária no colégio, tínhamos oração da manhã em comum, os alunos todos da capela, tínhamos aulas de religião e moral, tínhamos um padre diretor espiritual que nos ajudava, e tudo isto foi também para mim uma graça, sem dúvida, muito grande. Eu acho que a minha vocação
foi nascendo aos poucos, eu não sei datar. Há pessoas que sabem datar. Foi naquele dia, naquele retiro, que senti a vocação. Eu não sou capaz de fazer isso, porque foi um crescendo. Mas sei que posso afirmar que quando fui para o colégio e quando comecei a ter aquela formação cristã dada naquela casa, que eu ainda amo tanto, porque depois estudei lá 6 anos, no Colégio São João de Brito, no Lumiar, foi para mim muito importante. Isto ter missa diária, isto ter oração em comum, isto ter um padre espiritual, foi fazendo crescer uma relação com a Igreja, com Deus, com os sacramentos, e tudo isto me foi ajudando a despertar um gozo espiritual por uma vocação que eu sentia-se ser dom de Deus em mim. E muitas vezes rezei isso sozinho na capela do colégio, que eu no intervalo das aulas procurava passar por lá e estar com Jesus, a Eucaristia, e foi muito belo perceber como é que Deus me ia trabalhando e como é que a minha vocação sacerdotal ia assim crescendo, a decisão de ser jesuíta. É evidente que esta decisão não foi de clarividente de uma vez para sempre. Esta decisão foi um bocadinho, enfim, discernida, estudada, rezada. Houve momentos que eu achava que era melhor não ser padre, porque se calhar casar era melhor. Houve momentos que eu achava que ficar leigo no mundo a trabalhar era melhor que me meter numa ordem religiosa. E estas lutas levaram às vezes muito tempo, e a ajuda de algum padre espiritual me fez ir descobrindo também que Deus queria sacudir, queria provar, queria, não sei bem, que a minha decisão fosse mais adulta, mais amadurecida, mais consciente. E foi, pela graça de Deus. E já lá vão 50 e tal anos que entrei na Companhia de Jesus e nunca me arrependi. Nunca houve um momento que eu dissesse, se não é aqui o meu lugar, ou pelo menos dissesse, eu estou a pensar, se é aqui o meu lugar ou não. Nunca, durante estes anos todos. Houve dificuldades, houve problemas, sem dúvida. Provações, tentações, dificuldades de muita ordem, mas sempre a decisão. Percebi claramente o que é que Deus queria de mim, pela graça dele e pela luz do Espírito Santo. Não fui eu que percebi, foi ele que me fez entender. Foi ele que, ao convidar-me, me deu esta graça. Fui fazendo o liceu, nesta caminhada. Entretanto, na paróquia, começou a haver grupos de ação católica, a que eu também pertencia. Mas o meu pai, sempre um homem anticlerical, um homem, diria eu, um homem que não queria que nem igreja, nem sacramentos, nem coisa nenhuma. Ao ponto, já eu, o rapaz, com 18, 19 anos, ele, sempre que sabia que havia a missa ao domingo, ou me via sair da igreja, havia barulho, havia zanga. O almoço do domingo já estava estragado, porque ele me barrava, me chamava nomes, me insultava, porque não queria que eu fosse à missa dominical. E uma vez ou outra dava por ela que eu, ao sair da igreja, ou da sacristia, ou do secretariado, ele dava conta que eu tinha ido, ou até estava atento para ver se eu saía ou não. Sei que ainda me lembro, ainda recordo o barulho daqueles gritos e daquela maneira de me, eu ia dizer, não era insultar, coitadito, porque ele não tinha fé e eu gostava muito do meu pai e também me doía fazê-lo sofrer, mas a paixão por Jesus, o gosto por ele,
Não era fácil para um rapaz já de 18, 19 anos, com barba na cara, alto, como sou hoje, ouvir o meu pai tratar-me mal, chamar-me nomes, e aos gritos lá no jardim da Pova de Santo Adrião, sempre que ao domingo me via sair da missa, sempre, algumas vezes, não, não. E era um almoço estragado, um ambiente de família perturbado, porque ele não queria, de facto, que eu participasse na Eucaristia, que eu andasse metido lá na igreja, e que nem ele sabia que eu já dava catequese e que já pertencia à Ação Católica. Mas esta agressividade do meu pai, este modo de estar, era a maneira de ser dele. Eu gostava muito dele, não queria ver sofrer, mas tinha que assumir a minha fé e a minha vocação que Deus Nosso Senhor me tinha dado. Chega aqui agora um momento importante, que eu diria também doloroso. Era necessário decidir. Peço ao meu pai, aos meus pais, ao pai e à mãe, peço aos meus pais para entrar na companhia de Jesus, ou deixo passar o tempo até à maioridade. Houve alguém que me aconselhou a eu pedir ao meu pai para me tirar a carta, deixar tirar a carta de condução, e assim eu já podia ser emancipado e aos 18 anos já ter a liberdade de poder decidir. Mas eu achei que não podia fazer isso, que era magoá-lo demasiado e que era, eu não queria, de modo nenhum, fazê-lo sofrer e magoá-lo. Então, decidi escrever uma carta a pedir aos meus pais para me deixarem entrar na companhia de Jesus. Foi uma tragédia. Uma tragédia em vários atos lá em casa. Há muita lágrima, muito choro de minha mãe, muita angústia, muito grito do meu pai, Estávamos em outubro de 1964, desculpem, de 62, em outubro de 1962. E o meu pai disse-me que não me deixava estudar mais na universidade e que eu tinha feito a aptidão para entrar na universidade daí a uma semana ou duas. E ele disse que não e que eu tinha que ir trabalhar. Porque já que eu que dizia que aos 21 anos que entraria para Jesuíta, então tu vais trabalhar com muitos nomes pelo meio, que devem imaginar quais eram. E eu fui trabalhar para a firma Martins e Rebelo, numa transversal da Avenida da Berna, e ali fiquei quase 2 anos a trabalhar, até atingir os 21 anos. Foram anos muito difíceis, não pelo trabalho, que era um trabalho simples, mas pelo ambiente que se me rodeava. Os chefes, os patrões, sabiam que eu estava lá para ver se me tiravam a vocação que os padres me tinham metido na cabeça. Vejam lá o raciocínio. Já que os padres me meteram na cabeça a vocação, vamos lá a fazer tudo para lhe tirar. E era um ambiente muito, muito hostil. Muito, ao ponto de eu, no primeiro ano de emprego, emagreci 15 quilos, que é uma coisa espantosa. Para um rapaz que, daquela idade, 19 anos na altura, 15 quilos, estava ali, num ambiente que era uma tensão nervosa, uma agressividade, uma. Deus me foi ajudando sempre, senti sempre a graça de Deus a agir e senti que, pronto, era o caminho. Eu tinha que passar por mais aquela provação, não bastou as de casa, tinha que passar por mais aquela provação. Mas o Senhor me foi ajudando. Curiosamente, aqui estava muito perto do emprego da Igreja de Fátima,
E eu quase todos os dias podia ter missa sem a família saber, ou no intervalo do almoço, ou no fim do trabalho, à tarde. E isso me ia sustentando a fé e a amizade com Jesus e ia fortalecendo a minha vocação e a minha decisão de ser jesuíta, de fazer a vontade de Deus, porque eu tinha percebido que era essa a vontade de Deus, era isso que Deus queria a meu respeito. E então foi bonito, por um lado o sofrimento, mas também esta caminhada na fé, na oração, na vida sacramental, ao longo daqueles quase 2 anos de emprego, de trabalho. Até que chegou os 21 anos, e eu tinha a decisão e tinha tudo preparado para... No dia seguinte a fazer 21 anos, eu fiz 21 anos num domingo, e no dia seguinte começava o novo mês, e eu estava tudo preparado para que eu, no dia seguinte, segunda-feira, já com os 21 anos feitos e com a minha maioridade, fugisse de casa para ir para... Fugisse de casa para ir para Braga para o seminário, nessa altura noviciado, da Companhia de Jesus em Sotelo. Não foi fácil sair de casa. Foi doloroso de manhã dar um beijo à minha mãe e ela convencida que eu ia para o emprego e eu sabia que ia para Santa Apolónia tomar o comboio. Sem mala, sem enxoval, sem roupa, sem nada, nada. Levava dinheiro para o bilhete do comboio e levava um terço no bolso para ir rezando, mas nada. E assim fui.